Festas juninas, tempo de encontros, músicas e alegria. Tempo de dança, de menina de trança e cheiro de milho verde no ar. Mas hoje não tem chamego, não tem balão, nem arrasta-pé no salão. Desrespeitaram o trânsito, brincaram com a segurança e não há motivos para comemorar. Imprudência no trânsito. Pule essa fogueira. Uma campanha Detran e Governo da Paraíba. Estado em movimento.